já tomou o comprimido Ai, hoje? mãe, um dia sem tomar não tem problema, eu tô atrasada. Nada disso, se não tomar você vai sentir fome. Feliz? Hoje é o dia de não tomar você. Vamos ver no que dá. Vamos estudar sobre 2021 hoje. É verdade que eles ainda comiam comida de verdade naquela época? Sim, foi um ano antes do comprimido ser inventado. A população ainda perdia tempo cozinhando e comprando comida. Galera, vocês não vão acreditar. O meu pai ele me contou que tem um lugar que vende comida de verdade ainda. Tipo, é o último na face da terra. Eu sempre quis comer comida de verdade. Eu também. Simbora? Tá, vamos lá. O que vocês A querem? gente veio comer? Tá, beleza, vem comigo. Tá bom. Que esquisito. Então quer dizer que as florzinhas nunca comeram de verdade? Pois é, nunca. Eu também não. Nem eu. Vocês vão adorar isso aqui, é banana. Como é que come isso? Só descascar. Tem pra você e pra você também. Nenhuma de vocês tomou comprimido antes de vir, né? Não. Eu não. Eu tomei, gente. Sinto muito. Por que você fez isso? O comprimido contém um rastreador que ao conseguir achar a gente aqui. São minhas prisioneiras agora.